Bom, galerinha, hoje eu tô aqui com o meu colar. Sim, né? Foi eu que fiz esse colar aqui todo bonito. Sim, a gente usou a cola quente. E eu vou usar a cola quente pra ver se a cola quente cola alguma coisa. É quase uma cola normal. Estamos aqui com a cola quente, eu coloquei pra esquentar ali. Dá um zoom. Sim, tem que esperar alguns minutos. Falando nisso, eu uso o alicate para fazer o relógio. Então a gente tem que esperar um pouquinho para ver se esse negócio aqui que eu acho que vou testar, né, vai dar certo. Sim, Ado, mostra a folha. Meu irmão vai mostrar a folha, a minha mão. Agora é só a gente colocar a cola no ângulo reto. No ângulo reto. Eu acho que esquentou. Aqui, ó. Agora vamos ver se esquentou. Eu acho. Calma. Acho que esquentou. Esquentou, isso é cola. Tá, pode. Tira. É só a gente colar aqui. Colou, agora é só colocar. Deve estar quente, peraí. Olha, tá saindo devagarzinho. Eu acho que tem que esperar mais um pouquinho, peraí. Eita. Ai. Vou mostrar a câmera, pô. Eu tô mostrando. Tem que botar mais Nem cola. dói, virou um cordãozinho. Tem que botar mais cola. Bota mais cola. Não dá, tem que esperar só mais um pouquinho. Só pra vocês verem, dá um zoom câmera aqui. Só dando 10. Sim, tá quase esquentou. Eu acho que chega alguns minutos já esquentou, peraí. Aqui, ó, dá um zoom. E já tô no 10. Ah, bonitinho do gatinho, tá entrando aqui. Bonitinho, tá entrando aqui, vem rápido. Quem é o... Bonitinho, gato de Roberta, está entrando aí. Vou sabotar. Voltei. Colou aqui. Foi tu, foi? Eu já tô falando. Foi tu? Tira o alicate, mesmo. Tem que vir com o alicate, mano. Ela colou. Foi tu, foi? Não sei. Tu que não queria colar mesmo. E agora é só... Tire. Saca, certo. Agora é só espalhar com alguma coisa. Só espalhar com um alicate. Dura. Não, olha a bolsa levando sol. Colar aqui, ó. Vocês estão vendo na câmera, tá quente, hein? Eu acho que se eu colocar no meio...
colocar no meu já tá 5 minutos. Acho que acabou. Acabou o quê? Eu coloquei pra esquentar, não tá saindo. Ele tá ali? Porque esse safado vem comer aqui, você não quer ração, esse nojento. Vai você que tá ali, Adam, bebê. Ai, corre, grava. Vai. Livre, não me É mostra. turma. Tira. Olha o safareco aqui, ó. É não, é gatichinha. Ah, o safareco. Mãe, o safareco. Mãe, o safareco vai entrar, mãe. Tá Mãe, socorro. Ele tá aí. vai, filho da mãe. Saiu pra fora. Saiu? Acho que foi embora. Você tá lá de fora. O gato tá entrando aqui, velho. Foi, mas já foi. Aqui, ó. Acho que ele tá na câmera. Pô, vai. Acho que acabou a fala. Pera aí, deixa eu esquentar mais. Tu vai tomar teu café, não? Meu mãe deve já tá terminado, filho. Abre lá fora ali. Oi? Abre lá fora. Cadê o café? Tá lá. Aonde? Ah, não vi. Aonde, mãe? Ali. Ali aonde, mãe? Que Por café? aí que você vai ver. Daqui a pouco eu volto com o canecão. Tá aqui. É, né? Daqui a pouco eu volto com vocês. Cafézinho aqui. Meu Vamos irmão abrir lá vai... fora. Cadê a chave? Meu irmão... Vamos lá pra fora pra... Eu vou deixar ele em paz um pouquinho. Ah! Eu vou deixar ele em paz um pouquinho pra jogar. Mas assim não. Cadê a chave? Mãe, cadê a chave? Mãe, cadê a chave? Eu não vou comer. Ele fica lá fora, deitado. Eu tô achando aqui em cima não. É para comprar as coisas da alimentação. Teu pai não pode pagar a alimentação e pagar a academia tudo no mesmo tempo. Tanta coisa que tem que fazer. Mas essa não é a chave não. Aqui, Eder. Não. Oxe, ouvi. Deixa uma camisa. Eu vou pegar meu cafezinho e deixar aí. Meu irmão, ele tem que pegar. E tu aí, Adam? Desligar? Tá frio aqui. Deixa eu ver um cosquinho em cima da cama. Já tô indo. Tem gato. Tem gato. Oxi. Eita, puxa, que a câmera caiu. A câmera caiu. Deixa a câmera aí, explica o vídeo. Tá. O vídeo é lá de cola quente, né, galerinha? Mas só que aquele gato apareceu. Ele é um gato que só gosta de comer a comida dos outros. Dos outros Ah, não sei comida se tu pode, mas pega essa câmera e mostra ali a casa dela. Casa Só de que de longe. A casa de quem?
Aperta. Uhum. Tem que tomar muito cuidado, pode? Não, acho que não vai dar, não. Vai dar, não. Vai correndo, dá um zoom câmera rápido e volta. Tá. Acho que vai. Correndo. Eu vou fazer de longe, gatinho. Eu vou ir correndo e volto. Fica aí, não, fica aí. A mamãe tem... Explica o vídeo. Oi! Segura a câmera, grava aí. Bom, gente, o gato... A gente foi testar a cola. Bom, O gato foi e quase comeu a comida da gente. O gato nem sabia. Comida, não. A gente é gato. O gato comeu a comida, a ração. Você tá descalço. O gato cometeu um pecado. Ração não, aquilo é carne. Ele gosta de carne, não gosta de ração não. Eu acho que tem muitos gatos aqui que entram. Verdade. Olha a catuxa ali, dá um zoom. Não dá não, para mostrar ela não, tá debaixo do carro. Sim. Então, eu vou ter que entrar porque eu vou ver se a cola tá saindo. Vamos entrar pra ver se a cola tá pegando. Isso ainda fica azul. Quê? O quê? Besouro? Dá um zoom, dá pra ver. Dá não. Muito longe, tem sim. Já tá 2 minutos. Ainda dá pra gravar. Vai, explica o vídeo, senão vai acabar a memória e eu vou mandar no YouTube antes de... Vai. Para mais vídeo hoje, fui!